dar os parabéns à humanidade pela fase que entrou a governar. É a fase consciente e racional, onde todos vão se encontrar. Que linda apoteose racional, união e a paz universal. Quando acordamos pela manhã, levantamos e vamos cumprir com nossos compromissos, não tendo a mínima ideia de como será o nosso dia. Se as coisas darão certo ou errado, enfim, só saberemos quando os fatos estiverem realmente acontecendo. E assim é o nascimento. De repente, o ser humano abre os olhos e pronto, está aqui nessa vida e não viu como isso se deu, nem sabe a mecânica que deu causa a esse efeito. Essa condição do ser humano era assim até 4 de outubro de 1935. Aí começou uma nova fase, uma nova era, que veio nos trazer a compreensão de todos esses acontecimentos e suas causas, seus efeitos e suas mecânicas. O ser humano de posse desse conhecimento atinge uma evolução agora em direção ao caminho de volta para sua vida original, sem mistérios, enigmas ou fenômenos. Tudo isso ao alcance de todos através dos livros Universo em Desencanto, que começaram aqui, nessa rua, há 78 anos atrás. E aqui no 8º volume do Histórico, na página 31, pergunta número 48, onde nasceu a cultura racional? Nasceu no antigo Distrito Federal, em 1935, no Meyer, na rua Lopes da Cruz, número 89, em um centro espírita que chamava-se Tenda Espírita Francisco de Assis, que o presidente dessa entidade é o aparelho do Racional Superior. E estamos aqui, na rua Lopes da Cruz, provavelmente na altura onde funcionava a Tenda Espírita Francisco de Assis. Estamos aqui na rua Lopes da Cruz, onde deu início a mudança de fase do animal racional para a fase de aparelho racional, através da leitura dos livros Universo e Desencanto, que traz o conhecimento de cultura racional, conhecimento para o desenvolvimento do raciocínio de toda a humanidade. Então, estamos pisando aqui onde se deu um fato importantíssimo para toda a humanidade. Então, em 1935, funcionava aqui a Tenda Espírita Francisco de Assis, que o presidente dessa agremiação era o senhor Manuel Jacinto Coelho, que era o aparelho do Racional Superior. Ele recebeu ordem de fechar a dita Tenda Espírita, porque o mundo ia entrar numa outra fase, a fase da Era do Fogo, e ele teria a missão de ditar os livros Universo e Desencanto para o desenvolvimento do raciocínio de toda a humanidade. E assim o fez. A obra começou em 4 de outubro de 1935 e acabou em 5 de dezembro de 1990, ditando assim 1.000 livros da cultura racional. O dono da vida mandou lhe dizer, você precisa lembrar de você. A dona da vida mandou lhe falar, que o mundo de cima tu tem que mudar. O dono da vida mandou lhe dizer, você precisa lembrar de você. A dona da vida mandou lhe falar, que o mundo de cima tu tem que escutar. Quem é você? De onde veio, pra onde vai? Nada disso tu te lembras.
amnésia assim já é demais. Mas nesse mundo tudo passa assim, senhor, e a hora da verdade, das verdades já chegou. Estamos aqui na residência do Sr. Joel, aqui presente também a Sara, sua esposa, o estudante Henrique, Arlete e Luiz. Hoje nós vamos bater um papo aqui com o Sr. Joel sobre o início, como eram feitos os livros Universo em Desencanto, ainda lá no tempo de Belfort Roxo, com o Sr. Manuel. Eu posso contar, Sr. Joel? Alguma coisa dessa época, como eram feitos os livros? Segundas-feiras e quintas-feiras era dia de leitura lá em Belfort Roxo, onde aparecia uma média de 2 a 4 mil pessoas por cada sessão de leitura. E então ele escolhia 7 pessoas para sentar na mesa e um deles lia as mensagens que ele gravava à noite. E era Manuel Simões, era o... esse outro advogado, que não é o nome dele. Agostinho. Agostinho. Eu nem esqueci de nomes. Então, após a leitura, ele distribuía uma cópia daqueles papéis que eram mimeografados, e a gente botava pontuação, botava vírgula e tudo isso, e dava para a dona Yolanda. A dona Yolanda recolhia os papéis todos e datilografava e tornava a distribuir os papéis datilografados. E a gente via os erros que tinha, corrigia, e ele selecionava os papéis certos que não estavam certos. Mas isso era quando ele estava ditando os livros, não? Né? Não. Ele ditava na sala racional, num gravador de rolo muito grande e uma mesa. Ele ficava trancado naquela sala, um copo d'água na mesa, e gravava. Ele era meio mulato. Ele ficava rosado, ficava quase que branco quando recebia a mensagem. Aquilo era um foco de energia em cima dele, que clareava a pele dele, o rosto dele, como se fosse um farol que batesse no rosto, assim. Então, enquanto tinha ele, estava gravado, aí ele ficava do lado de fora, tinha uma escadinha, ele ficava lá, curiosidade para ver o que estava querendo ver, o que estava acontecendo lá dentro. Essa era a sala racional trancada por ele. Ele usava para entrar no corredor e sair dali. Depois desses papéis corrigidos, ele ajuntou e começou a publicar o primeiro livro. Então ele fazia uma propaganda antes de o livro aparecer, que ia aparecer um livro que vocês vão ler, vão se descarregar, vão ficar plim-plim para subir. Então ficávamos aguardando o livro, e realmente quando chegou a primeira remessa de meu livro, não durou minutos, todo mundo apanhou o seu, e pagou, não me recordo o preço. Isso era que ano, seu João? Sim. O senhor lembra o ano? É, 70, 71, por aí. Era o primeiro volume da obra. Quando o primeiro volume apareceu, em 1970. Por aí, não gosto de dizer a data que eu não me lembro. Eu lembro que o senhor me disse, seu João, que ele falava que agora tudo que o pessoal queria tinha que ser no livro, né? Lendo o livro. É. Não precisa agarrar a mão dele, cochichar no ouvido, resolve pelo livro. O livro vai resolver. Tanto é que o livro diz que esse livro acompanha um emissário do dono do livro,
para resolver isso. E você sabe quem é o emissário? É como se o raciocínio está adormecido, está dormindo. Então é uma canção para ele acordar. Então mantém as repetições e catuca ele, faz ele acordar. E tanto é que ele falou em 1006, ele falou no número, que eu hoje não estou me recordando. Tantas repetições dá um tranco na fechadura, dá um tranco no raciocínio, uhum, e acorda. Dá para você entrar, passar, fazer o que quiser. Após você ler um certo hora, uma hora, duas horas, você vai se carregando, porque o nosso corpo é como se fosse uma bateria vazia. Ela vai enchendo de energia. Então, nessa energia, vai resolvendo tudo que você precisa resolver aqui embaixo, porque você está pisando no chão. E essa energia resolve você resolver seus problemas. Esse é o emissário, é as repetições, a energia do livro. A energia do livro está nas repetições. Quantos anos você tem de cultura racional? Eu devo estar aproximado de 60 anos ou mais de 60 anos, que eu não me recordo a data, mas eu me... Quantas horas você lê por dia? Hein? Quantas horas você lê por dia? Eu não tenho hora de ler, eu leio todo o mesmo tempo que eu disponho. Lê direto, né? Vazio, eu leio, se puder eu leio o dia todo, não puder eu leio um tiquinho. Eu leio, paro, agora estou com problema na vista. Então, quando começa a escorrer lágrimas, eu sou obrigado a parar. Então, leio uma hora, paro meia hora, leio uma hora, paro mais meia. Vou lendo, parando. Tanto é que meus livros estão todos grampeados com cliques, e cada vez que eu paro, eu marco a página, que eu leio tudo. E outra coisa, quando eu encontro uma passada no livro interessante, eu copio. Eu quase copio o livro todo, à mão. Copio o que está escrito ali. Aí eu consigo gravar o que eu li. Porque lendo não guarda tudo. Se escrever, copiar, guarda. Dá para memorizar, dá para guardar. Tudo isso. Agora, seu Joel, aonde eram vendidos livros nessa época? Porque o senhor foi um dos que... Eu fui o primeiro a vender os livros, na minha livraria, na Rua do Senado. Depois... Foi a primeira livraria? Antunes. Foi a primeira livraria lá no Senado? Foi a primeira. Aqui do Rio de Janeiro, a primeira... Foi para H. Antunes, na Marechal... Rua Marechal... Na cidade. Foi a primeira livraria do mundo. Foi a primeira livraria aqui no mundo, né? No Rio de Janeiro. Onde surgiu. Foi lá na Rua do Senado com o senhor Joel. Foi o H. Antunes. H. Antunes na Marechal Floriano. E logo a seguir, eles levaram o dono da livraria para o senhor Manel. E os dois se entenderam, e ele, no H. Antunes, começou a vender livro. É, mas não foi na Rua do Senado? Não, a primeira foi na Rua do Senado. A H. Antunes e a outra. A Francisco Alves, também a livraria Francisco Alves. Isso foi quando era tipo de venda de segunda, tá. Livraria, terceira. Tinha distribuição. Francisco Alves. E depois na Rua da Carioca. Isso. Eu lembro que eu cheguei a comprar livro lá, dos primeiros, não lembro qual volume, mas eu cheguei a comprar livro lá e encontrei o seu Joel fazendo perguntas. Nada, eu vendi muito livro. Vendi muito livro e levei muita gente para o retiro e levei muita gente para fazer divulgação.
Entendeu? E o Henrique, você também chegou a comprar livro lá no Seu Joel, não foi? Inclusive, eu tenho até uma dívida de gratidão com o Seu Joel, porque eu estava vendo ele falando aqui, eu tenho fazendo uma retrospectiva do tempo, né? Em 1975, eu faço aniversário em maio. Eu e meu irmão, nós fazemos aniversário junto. Né? Então, só que uma diferença de 2 anos. Né? 16 de maio é o dia que a gente faz aniversário. E nesse período, meu irmão começou a ler. E divulgou para mim o livro, mas eu debochei, achava que era impossível um livro descrever a origem da humanidade. Né? Fiquei sacaneando ele, né? Não dei atenção. Mas o presente era para mim e para ele. Aí 2 meses depois, quando foi em julho, já tinha acabado de fazer 17 anos, estava fazendo 18 já. Já estava com 18 anos. Antes do quartel, eu resolvi comprar o livro e dei, conheci o Joel ali, foi em 75, tinha 18 anos. Aí ele chegou para mim, começou a bater papo, eu fiz muita pergunta a ele, entendeu? E ele com aquele jeito descontraído, né? Aí foi me respondendo, e ele falou para mim que eu era muito persistente, até perguntou meu signo. Eu achei aquilo assim, no fundo eu não concordei, porque eu sempre fui, na época eu era poeta, só vinha fazendo poesia, era judoca, fazia judô na minha filha, só vivia em praia pegando onda. Então como é que pode uma pessoa dessa ser persistente, né? Que eu era, tinha o cabelo Black Power, só vinha dançando em baile. Então, eu achei que ele estava me querendo agradar, né? Mas ele acertou, porque ele falou que eu não ia largar o livro, e estava com um amigo do lado que queria ler o livro também, ele falou, isso com o amigo eu não sei. Ele pode começar e continuar. E como é que aconteceu? Leu um livro, depois ele teve preguiça e não via adiante. Então você vê, hoje já se passaram 38 anos, né? Estou até hoje aí com um livro na mão, já tive a oportunidade de divulgar na Bolívia, no Peru, no Paraguai, na Argentina, e todo lugar que eu tenho oportunidade, nas faculdades, né? Então, e várias coisas que ele falou na época, e ele acertou até quando ele disse que quando tivesse lá pelo quinto volume da obra, que eu ia começar a fazer propaganda do livro, né? Eu fiquei espantado, né? Falei, eu nunca gostei de compromisso, que na vontade de ir embora dali e não conversar mais com ele. Mas fiquei assim, e no entanto, quando me dei conta que eu estava naturalmente, espontaneamente, com satisfação, divulgando a cultura racional de branco, eu vi que estava lendo o quinto volume, né? Aí eu falei, pô, até isso o cara acertou, né? Então até hoje eu fico até aquela dívida de gratidão, porque já passaram tanto tempo, né? E nós estamos aí, ele provou que tudo que ele falou está certo, estou pensando. Agora, me diz uma coisa, Joel. Os 21 volumes foram ditados em Belfor Roxo ou no Retiro? Não, foi em Belfor Roxo. Os 21 volumes. Belfor Roxo. Olha, quando ele foi para o Retiro, já estavam os 21 volumes. Já estava, ele começou com os fascículos. Réplica, réplica. Aonde? Em Belfor Roxo ou no Retiro? No Retiro. No Retiro. Toda vez que ia sair um livro semanal, dava um nome. Eu me recordo o seguinte, o primeiro e segundo livro, ele chamou o livro da descarga, que a gente ia se descarregar. O terceiro livro ele chamou o livro cabalístico, a cabala. O terceiro livro fininho, igual um fascículo. Naquela época. O quarto livro era chamado Livro da Razão, que você vai se encontrar nele. O quinto livro era o Livro da Medicina. O sexto livro, o Livro dos Errados. Ele levava o encarte dos errados. Foi todo escrito errado. Todo escrito errado. Então, aquele cara que frequentava o Betinho, como se chama? O João Cruz, que tinha máquina de costura, como a... João Cruz. Calopa, como é o nome? Salopa. Salopa. É. Salopa. Olha, o Calopa me levou... Salopa. Levou o livro e corrigiu ele todo e publicou corrigido e levou para o semanal o livro corrigido. O semanal encostou do lado e continuou errado mesmo.
Então, São Manuel contou a seguinte piada, que entrou um cara palhoso numa farmácia e pediu um remédio uau, e o farmacêutico não entendeu, e ele insistiu que queria levar o remédio uau. Então o farmacêutico lembrou que tinha um funcionário palhoso, chamou, atende um moço aí. Aí o muito se entendeu com o outro, o que tu quer? Foi na prateleira, apanhou, embrulhou na caixa, deu troco lá pro cara. O farmacêutico ficou intrigado, quer saber o que que ele queria, afinal. Uau. Então demonstra que o errado com o errado se entende. Por isso que o livro fala de quem vive errado. E continua esse é o errado. Sexto volume. Sexto. No segundo livro, quiseram fazer uma surpresa para o São Manuel. Aonde tem um portal, tem a luz, pegaram e botaram prata pura ali. Aqueles fios de prata pura aqui, ó. Os raios de luz. No 12º livro. É cinzento. Só que quando levaram o livro para presentear São Manuel, aquela prata ficou preta. Então São Manuel disse, livro dos crioulos, por causa da luz preta. Mas esse livro também traz uma parte muito interessante, explicação. Fala do Espiritismo, do Pai de Santo. E o Pai de Santo vira um imã na página 175. Hoje eu não sei que número é, mas nos livros antigos 175. Ele diz, veja, a confusão é muito grande nesse meio. Eles mudam de sexo. Então ele explicou o seguinte, ele vira um imã para atrair a força, a entidade. Ele é homem, é mulher, mas ele vira um imã. E como imã, os dois polos iguais não se atraem, se distraem, ele tem que virar o polo para atrair um outro. Então se é homem, deixa de ser um homem, de ser mulher, para a nossa safadeza qualquer, para se satisfazer, que é a força magnética que está trabalhando em cima desse imã que ele virou. Está na página 175, no 12º livro. O 13º livro é a continuação, 14º livro é o livro da bronca, que os Bíblias respeitam e nós que estamos tudo na mão não respeitamos, não fazemos divulgação. Moleque que não respeita as coisas sérias, que chama a gente de moleque. O livro da bronca é o 14. E daí parou de dar nome. Começou a dar nome no fascículo. Todos eles têm nome. Ele pergunta, que livro tu tá lendo? Ah, estou lendo o livro Mista. Não é, tem nome. Tem o livro de Deus, todo livro tem nome. Então ele gostava que tu respondesse a ele e está lendo o livro com o nome certo. E publicou, andou distribuindo os papéis com o número. Eu tenho esses papéis todos. Inclusive também distribuindo. Agora, já voltando aqui na história da Rua do Senado, você tem um relato dali, quando pegou fogo a loja. A loja pegou fogo numa sexta-feira, não me recordo do dia. Eu estava dentro, eu, Vlad e Luiz Coquinho, estávamos tomando café no boteco, quando a loja começou a pegar fogo e o cara dos fundos, que era um açougueiro, recorrendo, está pegando fogo. E os bombeiros chegaram, conseguiram apagar
mas o cinema arregou tudo. Eu não molhou um livro da loja, só molhou um livro. O livro que eu estava lendo, estava em cima da mesa, ficou encharcado. Mas os livros que estavam na estante, nenhum deles, todo sequinho. A loja sentada, tudo arreado, perdi tudo, mas não perdi um livro. E naquele dia vendi um bocado de livro. E teve um repórter do Jornal do Brasil que fez a reportagem, filmou, fotografou e saiu no Jornal do Brasil. A estante do livro que ficou inteira, né? A estante ficou inteira. Foi a única peça que salvou.